Sejam sempre bem-vindos aqui no nosso canal. Muito obrigado pela sua visita. Estamos aqui nesse vídeo para saber o seguinte tema. Ele pensou em mim, o que sentiu, o que pensa em fazer. Muita energia positiva, que os astros sempre tragam boas notícias para vocês, as cartas. Vamos lá. Ele pensou em mim, o que sentiu, o que pensa em fazer. Carta do chicote, carta do coração. Carta do navio, da árvore e a carta da casa. Se ele pensou em você, com certeza pensou, viu? E ele pensa assim, arrependido do que ele falou para você, né? Houve um rompimento aí, então ele pensou arrependido, porque houve aqui, ó, a primeira carta é a carta do chicote, uma carta de elemento fogo, né? Então houve um mal entendido na vida de vocês, interferências, né? Alheias, né? Ele disse muita coisa da boca para fora, viu? No momento de estresse, mas, assim, foi um momento de segurança da parte dele, né? Mas o que é importante agora, né? O que ele pensou em você, né? Ele pensou que é um arrependimento no sentido que ele falou e que ele disse. Arrependeu porque ele te ama de verdade. Saiu a carta do coração, né? É muito amor que ele sente por você, né? Muito amor de verdade, viu? Tanto que saiu a carta também aqui, a carta do navio. Ela fala de mudanças à vista, as mudanças necessárias para o nosso crescimento. E no sentido, ele pensou, repensou o que ele falou para você da boca para fora. E ele descobriu realmente que ele te ama de verdade. Tanto que saiu aqui, ó, e ele vai mudar também, viu? E saiu aqui a carta da árvore, fala raízes fortes, firmes. Então é um relacionamento assim, o sentimento que ele tem por você assim, é profundo, é verdadeiro, né? Ele quer colher frutos ao seu lado, ele quer, ele fala de longevidade, então ele quer uma vida ao seu lado. Tanto que também saiu a carta aqui da casa, representa estabilidade, né? Alicerces firmes, então ele tem muito amor, muita disposição, ele quer construir uma vida a seu lado, ok? Então é isso, né? O importante é que ele arrependeu muito do que ele falou para você, ele quer voltar para você, ele quer mudar, ele mudou e quer mudar, né? E ele sente muito amor e é profundo o que ele sente por você. Então, seguinte tema, ele pensou em mim, o que sente, o que pensa em fazer, muita energia positiva, vamos lá. As cartas sempre trazem boas notícias para vocês. Então ele pensou em mim, o que sentiu, o que pensa em fazer. Carta do livro, carta do coração, do caixão, aqui, carta da torre e a carta das estrelas. Ele pensou em mim, pensou sim, viu? E é o seguinte, né? Talvez esse momento aí tá um pouco assim, ele tá desanimado, assim, que a carta aqui, né? A carta da torre, né? Ele fala que tá com muita saudade de você, né? Talvez houve um rompimento, uma briga passageira aí, viu? Mas que ele aprendeu com os erros dele, viu? Por quê? Tem aqui a carta do livro, a primeira carta fala do livro que ele aprendeu com os erros dele. Talvez foi até um... Da parte dele foi um lance imaturo, né? De segurança. Mas o que é importante é que ele te ama de verdade. Tá aí a carta aqui para vocês, do coração. Te ama de verdade, viu? Ele quer, né? Ficar ao seu lado com certeza, que aqui fala para vocês, ó, que vai ter um reencontro com certeza, porque a carta aqui do caixão, ela fala de renascimento, renovação de ciclo, com certeza vai voltar, vai ter um reencontro com vocês, porque vocês se amam de verdade, isso é importante. E ele vai considerar, vai dizer onde ele errou, né, e ele tá voltar com muito mais assim, maduro desse relacionamento, e agora mais firme ainda, porque ele sabe que ele te ama de verdade. Tanto que saiu aqui, ó, a carta das estrelas, fala de luz, proteção divina, ela fala de sorte, né. Então, na vida dele, você chegou para dar um brilho especial e para energizar a alma dele, porque é um encontro de almas aí. Então, muita energia entre vocês dois, viu? Como eu falei, houve da parte dele um erro imaturo aí, mas que ele aprendeu com isso, está desanimado com isso, mas que ele vai pedir volta sim e vocês dois se amam de verdade. Porque saiu a carta do coração, viu? A carta aqui do caixão, ela fala nisso, renovação de ciclo. Então, realmente vai ter um retorno, uma volta. E dessa vez, vocês vão voltar muito mais firme e com muito mais amor. Então, ele pensou em você, pensa em voltar, está arrependido do que ele fez, viu? E com certeza vão retomar o amor aí com força. Feliz amor.